Celso Russomano perdeu mais dois processos contra a campanha do Arthur. Sim, ontem saiu o resultado, mas duas derrotas, somada a outra da semana passada, já são três processos que ele perdeu com seu advogado pago com dinheiro público. E aí fica a dúvida, eu posso pedir para tocar meu jingle no Fantástico? Afinal de contas, na outra semana, o professor Bruno Covas perdeu mais três ações. E podem vir com quantas sejam. Disseram que seria uma enxurrada de processos. Que processem. Estamos aqui para isso e vamos vencer todos os processos que mandarem. Sabe por quê? Porque a verdade está do lado da campanha do Arthur. Todos os pontos que a gente levanta são pautados na verdade. E não importa, pode vir o Celso Russomano, achacador de balconista de supermercado. O Arthur fez uma pergunta simples. O que o Celso Russomano produziu nos últimos 20 anos enquanto deputado para São Paulo? Nada além de torrar dinheiro público. É verdade. Foi isso que ele fez. Quis usar a credencial de deputado para humilhar trabalhadores. Não vai nos calar. Celso Russomano é um sujeito autoritário, é um sujeito demagogo, um sujeito que ora serve Bolsonaro, ora serve Lula, ora serve Dilma, não tem ideologia, parece um camaleão, é um sujeito mentiroso, tentou nos calar, perdeu e vai perder tantos processos quanto mova. Sinto muito, Celso Russomano, eu estou aqui para garantir que a verdade seja mantida, ela vai ser mantida e assim como você está perdendo nos processos, você vai ser derrotado nas urnas, porque a população de São Paulo está cansada de políticos fisiológicos e mentirosos como você. Dia 15 de novembro é 51 Arthur Prefeito e 51 051 Rubinho Vereador. Conto com vocês.